Olá, galerinha, tudo bem com vocês? Olha só aqui a minha arte que eu estou inventando, galera. Bom, como as crianças querem muito fazer uma fogueirinha, né, para comemorar a festa junina, comer umas coisinhas gostosas, então eu e o Leandro, meu esposo, resolvemos fazer para a felicidade deles, né? Bom, e eu aproveitei que tinha umas revistas velhas aqui em casa, cortei na forma de bandeirinha. A partezinha do meio eu usei para colar uma na outra e fazer balõezinhos. Eu tinha um pedaço de barbante ali ainda sobrando, então eu fiz umas tiras de bandeirinha e balãozinho para enfeitar a nossa fogueirinha aqui em casa. Eu espero que as crianças gostem, porque eles estão pedindo há vários dias já pra gente fazer uma fogueirinha, né, aqui em casa pra gente curtir um pouquinho. E agora finalmente a gente vai fazer. Então eu resolvi mostrar para vocês aqui, eu fazendo os enfeitinhos, né, da nossa fogueira. Não é nada assim luxuoso nem nada, é mais mesmo pra, né, aumentar o climinha assim de fogueirinha, deixar mais aconchegante, né, e mais bonitinho aqui pra gente. Como as crianças adoram, né? Então é bom, né, para fazer a felicidade das crianças. A gente não sabe ainda que dia que vai fazer a fogueira, mas eu já tô preparando aqui as coisinhas, né? Os enfeitinhos pra ficar bem legal. Bom, e é isso aí, galera. Eu peço pra você aí, já vai deixando o seu like, já comenta aí se vocês fazem aí fogueirinha na casa de vocês, para as criançadas se divertir, ou se vocês vão em festas juninas mesmo, né, que tem pela cidade. O que que vocês fazem? Comentem aí. Ah, e não esquece de ativar o sininho, tá bom? Para receber todas as notificações aqui do meu canal. E bora pro vídeo aí, vai seguindo aí, gente, olhando aí como eu vou produzindo aí as nossas bandeirinhas e os balãozinhos da nossa fogueirinha. Bom, gente, enquanto eu vou ali fazendo a colagem das bandeirinhas e dos balãozinhos, eu vou também acompanhando a minha novela, gente, que eu tô amando a novela. Tô acompanhando, na verdade eu não tô acompanhando, né? Porque eu tô assistindo ela direto no YouTube, sem comercial, sem nada. Então eu tô maratonando a novela, né? Então eu fui ali fazendo o que eu tinha pra fazer e, claro, assistindo a minha novela.
Bom, galera, e eu tô aqui já, né, na final já dos preparativos desses enfeitinhos da nossa fogueirinha. E o Link e a Ravine já percebeu o que eu tô fazendo e não me deixam em paz mais. Ficam aqui toda hora perguntando se já acabou, como que tá indo, o que eu tô fazendo. Aquela coisa perguntação de criança, né, gente? E, claro, eu ali sempre, né, com os olhos atentos na novela também, gente. A novela tá muito boa. Eu super recomendo você que não assistiu ainda assistir a novela Os 10 Mandamentos. Muito boa essa novela, gente. Eu adorei. E eu tô maratonando mesmo. Eu tenho um tempinho novela, eu tenho um tempinho novela. Bom, e eu vou ficando por aqui, galera, nesse vídeo, porque também, ó, vocês vão ver aí que o meu barbante já tá acabando. Então, acabou o barbante, não tem mais como colar as bandeirinhas e nem os balãozinhos. Então, eu vou precisar comprar outro barbante, né, pra poder terminar aí de colar as bandeirinhas. Tá bom, galera? E olha aí como ficou. E é isso aí. Um beijão e tchau, tchau.